Fala galerinha, você é geração concurseira de qualquer lugar do Brasil. Ruivo, que camisa linda, Ruivo. Novo Português do Zero, série old, mais de 120 Português do Zero. Temos que comemorar, e vamos comemorar com muitos brindes, com muitas novidades, com a apostila toda reformulada, tudo mudado. Série ouro, para você passar em qualquer concurso, fechar a prova de português. Fazendo Português do Zero, show de bola, você vai conseguir. A partir de março de 2018, iniciar-se um novo ciclo do projeto do Português do Zero, com meu amado Ruivo, professor Jackson Bezerra. Uma dica agora para a galerinha sobre interjeição. Interjeição é uma classe das palavras, é uma classe gramatical das mais interessantes. Por quê? Porque ela revela a emoção do indivíduo. Então, uma palavra só pode ser uma interjeição. E uma palavra que normalmente não é interjeição e costuma cair em concurso público como interjeição, é o vocábulo que. Então, uma dica rápida do que quando interjeição, ele indica espanto. Quer que eu diga uma ideia? Ou quer que eu dê uma dica? Veja bem, estou até emocionado com essa camisa nova. Tá linda, tá muito linda. Tá, rapaz? Muito linda. Realmente, eu não sou de ganhar louros por empréstimo. Eu gosto de falar quem deu a ideia. Quem deu a ideia dessa camisa, desse modelo de camisa aqui, foi o Giliardo. Giliardo foi que deu essa ideia. E como eu gosto muito do preto, como eu gosto muito do amarelo, então ele Giliardo, sabendo disso, foi uma combinação. Combinou e ficou perfeita a camisa do Português do Zé. Obrigado. Mas veja uma dica aí do vocábulo que. Olha que interessante. Giliardo arranjou um namorado novo. Quê? Esse que está indicando espanto. Espanto. Não pelo fato de ser um namorado novo. Mas falou namorada nova, Ruivo. Porque era para ser namorado. Então, por isso, o espanto. O que interjeição, ele é acentuado e vem com ponto de exclamação. Interjeição, classe de palavras que indica a emoção do indivíduo, a emoção do ser. Aproveitar para detalhar, Ruivo, já que você falou sobre o que é acentuado, ele também pode ser também substantivo, é verdade? Sim, olha aí, rapaz. Giliardo é um discípulo. O que acentuado aparece em duas oportunidades. Uma como interjeição e a outra como substantivo. Como substantivo, ele também é acentuado e deve vir antecedido pelos determinantes do substantivo, principalmente o artigo, ok? Obrigado, amado Ruivo, tchau, geração pessoal. Concurseira. Vai lá, Ruivo, agora vai para online. Então, galerinha, aproveitando, daqui a pouquinho vamos estar agora no bate-papo ao vivo na página do colégio. Acesse lá www.tiradentesonline.com.br. Então, não esqueçam, acesse www.tiradentesonline.com.br e aí o canal também do YouTube, também do Colégio Tiradentes Concursos. Veja lá, haverá agora um bate-papo com o professor Cardoso, Heron, Wagner Lobo, Gilmar, Jackson Bezerra, Clóvis Feitosa. Todos os professores aqui do Colégio Tiradentes vão estar marcando presença. Então vem para Tiradentes, grandes conquistas começam aqui. Canal do YouTube, alô galerinha. Facebook, Giliardo Show, entendeu? Aí também tem a fanpage, Colégio Tiradentes Concursos. Também temos a minha fanpage, alô galerinha também. Quero mandar um beijinho especial pra galera que me acompanha sempre. Mega 5, Mega Design, galerinha. Tudo em acessórios para materiais esportivos, tintas também para sublimações também, também adesivo para carro. Você pode personalizar copos, caneca, aqueles também, aquelas garrafinhas também que você leva para poder beber água, as coisas do tipo. Em geral, Mega 5, Mega Design, Avenida Imperador, Carlos Amaral, Roberto, Daniel, também tem um Dan, tem um Hermínio, tem um Xande, tem um Silvio também. E também a galera que me acompanha sempre aqui, churrascaria e restaurante da Priscila, que sempre me atende super bem. Beijo, Priscila. Beijo, Fernando. Tio Fernando. Beijo também pro pai do tio Fernando também. Obrigado a todos vocês pelo carinho e dedicação. É super show demais. Também por açaí, o melhor açaí de Fortaleza, ali na Avenida Bezerra de Menezes, ali próximo ao Instituto dos Cegos. Tchau, tchau. Canal do YouTube, alô galerinha. Inscreva-se no meu canal e também deixe lá críticas, sugestões, dúvidas, críticas, o que for lá, estarei lá poder, porque o canal não é só meu. O canal é nosso. Aqui também um beijo especial pra galera que me acompanha de Cariri, a galera Guaraná, Serra do Norte, interior do Ceará, Crato, Juazeiro, Barbalha também, Sobral, Fortim, Beberibe, Cascavel, também tem uma galera também de Morro Branco, Mossoró, Apodi, Paraíba, alô Paraíba, também tem Catolé do Rocha, também tem Brejo do Cruz, Santa Luzia, Santa Helena, também tem uma galera que me acompanha também de Pau dos Ferros, galera de Apodi, a galera que me acompanha também Canindé, Guaraciaba, Mato Grosso também me acompanha, Conexão Belém do Pará, Rio de Janeiro, São Paulo, todos vocês obrigados, porque o canal do YouTube não é só meu, o canal do YouTube é nosso. Nosso. Tchau, beijo, valeu.